nascer do sol eu venho a ti, para um novo dia contigo começar. Sempre estás a me esperar e me ofereces teu poder e amor, e como servo me entrego ao meu Senhor. Primeiro Deus na minha vida, primeiro Deus no meu lar, primeiro Deus no meu agir, primeiro Deus no meu falar. Tudo de mim em resposta ao tudo de Deus, fiel por prazer e leal pra te agradar. Olá, seja muito bem-vindo todos vocês que estão conosco nessa jornada 10 dias de oração e 10 horas de jejum que estamos participando. Com certeza Deus tem abençoado você e sua família, tem abençoado nossos irmãos do Santo Inês, nossos irmãos do Galo Branco, nossos irmãos do Jardins Meina em São José dos Campos. Tem também abençoado nosso irmão de Hortolândia, nosso irmão da Vila Guilherme e da Vila Medeiros em São Paulo. Muito obrigado por participar conosco dessa jornada. Primeiro Deus, chamado à oração. Como você que recebeu o manual, como você pode acompanhar o estudo de hoje, já estamos no 8º dia. Como passa rápido, né? E Deus, ele tem realizado muitos milagres nos últimos anos, na tua igreja, na nossa igreja. Como resposta à nossa busca em jejum e oração. Passe alguns minutos falando com Deus, estudando a Bíblia, lendo esse manual, orando pela aquela pessoa que você quer ver no céu. Com certeza Deus vai fazer maravilhas na sua vida e na vida daqueles que você deseja que esteja no céu com você. Convido você também a participar conosco à noite no culto. Nós estamos disponibilizando, né, o link nas redes sociais. Que o Senhor cuida de cada um de nós, cuida da sua família, da nossa programação. Olha que verso maravilhoso, está em Apocalipse 18, verso 1 e 2. Depois dessas coisas, vi descer do céu outro anjo, que tinha grande autoridade, e a terra se iluminou com a sua glória. Então exclamou com potente voz, dizendo: Caiu a grande Babilônia,
Ela se tornou morada de demônios, refúgio de toda espécie de espírito imundo e esconderijo de toda ave imunda e detestável. A queda de Babilônia e a oração. Então, esse é o estudo que você vai fazer nesse oitavo dia, lendo o caderno da jornada. E convido, né, mais uma vez, você a participar conosco à noite. Reserve um espaço do seu dia para isso. Que Deus nos abençoe. Amém.